We used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Olá, meus amores! Olha eu aqui trazendo para vocês mais uma aulinha. E no vídeo de hoje vou estar fazendo com vocês esse modelinho aqui, ó, de tapete meia lua. Foi uma encomenda que recebi para mim fazer dois tapetes, então já fiz esse aqui e vou estar fazendo aqui o segundo com vocês, tá bom? Então, se você tiver interesse, continue assistindo o meu vídeo, que eu vou estar trazendo para vocês os materiais, né, que eu utilizei para fazer aqui a nossa peça, e vamos estar dando início aqui a mais um passo a passo. Pronto, meus amores, e os materiais que vou usar aqui, ó, já está amassadinho aqui o papel, coloquei só para mostrar para vocês, né, pois eu já utilizei. Então, ó, eu peguei o novelo, né, fechadinho, e eu acredito que vai dar para mim estar fazendo aqui, ó, as duas peças, né. Esse aqui, ó, é na cor Bordeaux, ele é o barbante da Euroroma, com o número 6, tá bom? Esse aqui, ó, na cor bege, ele é barbante também, só que da marca Apollo, é também o número 6, né? E a agulha, ó, que vem sugerindo aqui é a de 3,5 milímetro, eu vou usar a de 3,5, mas vocês podem estar usando até mesmo a de número 4, se você tiver um pontinho um pouco mais mais apertado, tá bom? Então, vou usar a agulha de 3,5, vou usar a agulha de tapeceiro, tesoura e fita métrica, né, para estar medindo aqui o nosso tapete. Então, agora sim, vamos estar dando início aqui a mais uma aulinha. Pronto, meus amores, então, eu vou fazer aqui com esta cor, vocês vejam com qual cor vocês vão estar fazendo, né? Eu vou iniciar aqui com esse fio Bordeaux, como eu já falei para vocês, é uma encomenda. E a minha cliente, ela escolheu aqui esses dois tons, né? Eu achei bem bonito. E eu vou iniciar fazendo aqui um anel mágico, né? Mas vocês podem estar fazendo aí 5 correntinhas e estar prendendo aí na primeira corrente com um ponto baixíssimo, tá bom? Então, vou iniciar aqui, ó. Vou fazer aqui um ponto baixo, já tiro aqui o anelzinho do meu dedo. E vou subir aqui, ó, mais uma correntinha para dar altura aqui o meu primeiro ponto alto. Se você quiser fazer aí o seu primeiro ponto com 3 correntes, façam aí como vocês preferirem, tá bom? E aqui, ó, dentro do meu anel, vou trabalhar aqui na nossa primeira carreirinha um total de 6 pontos altos, contando aqui já com esse ponto de correntinha. Então, aqui eu já tenho 3, 4, 5 e 6. Então, fiz aqui, ó, um total de 6 pontos. Aqui, eu vou puxar aqui, ó, o meu fiozinho. Não precisa puxar muito. Depois, a gente vai fazer aí o arremate. Mas, vocês podem estar iniciando aí com 5 correntes, tá bom? E aqui, a gente já vai iniciar a nossa segunda carreirinha. Então, se você quiser, antes de virar aí o seu trabalho, você já pode fazer aí, ó, a sua correntinha, a segunda, e virar a sua peça. Só que aí, todas as vezes, vocês têm que fazer da mesma forma, tá bom? Eu vou desmanchar aqui, ó, o meu ponto, porque eu vou fazer o seguinte. Eu vou virar aqui a minha peça, ó, veja bem aqui, ó, virei a minha peça. Agora, sim, é que eu vou fazer aqui o meu ponto de corrente, né? Sempre eu vou iniciar fazendo aqui, ó, duas correntinhas, tá bom? Aí, aqui, eu vou laçar o meu fio, vou vir aqui, ó, no mesmo lugar, pegando aqui as duas correntinhas, ó. As duas alcinhas. Venho aqui, ó, no mesmo lugar onde eu fiz o meu primeiro ponto e trabalho aqui um aumento de 2 pontos no mesmo espaço. E para cada pontinho aqui, ó, dos 6, eu vou fazer um aumento. E nesta carreirinha, eu vou ficar aqui, ó, com um total de 12 pontos. Vou distribuindo aqui, ó, 2 pontos para cada pontinho aqui, ó, da minha base. Bem simples esse modelinho e eu achei que ficou bem bonito. Pronto, ó, vim finalizar aqui a nossa segunda carreirinha.
porque a gente tem aqui, ó, 6 pontos. Então, temos que trabalhar até aqui, ó, no nosso primeiro ponto de corrente. Então, venho aqui, ó, na minha segunda correntinha e trabalho aqui, ó, o meu último aumento, colocando 2 pontos nessa mesma correntinha. Temos que ficar aqui, ó, com um total de 12 pontos, ó, desta forma. E agora, vou virar aqui, ó, a minha peça, vou tirar aqui a minha agulha, ó. Vou vir aqui, ó, vou subir 2 correntinhas para dar altura aqui o nosso primeiro ponto. Vou vir aqui, ó, sempre eu vou iniciar fazendo um aumento. Sempre aqui eu faço 2 pontos no mesmo lugar. Vou laçar o meu fio, venho aqui, ó, pro meu pontinho seguinte e faço um ponto trabalhado sozinho. Vou fazer aqui uma correntinha, laço meu fio, não vou pular nenhum ponto de base, já venho aqui, ó, no próximo e faço aqui um aumento. Vou colocar os 2 pontos nesse mesmo espacinho. Laço meu fio, venho no próximo, faço apenas um ponto. A gente vai estar trabalhando aqui, ó, bloquinhos de 3 pontos, separado aqui, ó, por uma correntinha. Sendo que no meu primeiro ponto, eu faço aqui o meu aumento. Já volto a fazer aqui, ó, uma correntinha, vou laçar o meu fio, venho aqui, ó, no próximo, e vou trabalhar aqui mais um bloquinho. Então, aqui no meu primeiro ponto, eu faço o meu aumento, colocando 2 pontos nesse mesmo espaço, venho no seguinte, trabalho um ponto sozinho. E vou fazer assim, ó, por toda a carreira. Pronto, eu vim finalizar aqui a voltinha com vocês, fiz aqui o meu quinto, é bloquinhos, vamos ficar aqui, ó, com um total de 6. Então, já fiz aqui, ó, 5, e vou fazer aqui o meu quinto. Venho no ponto da frente, faço aqui, ó, o meu aumento, vou trabalhar aqui, ó, 2 pontos. Deixa eu soltar aqui, ó, porque enganchou aqui, ó, no meio do fio. Então, aqui eu faço o meu primeiro ponto, venho aqui, ó, no mesmo lugar e faço o meu aumento, colocando 2 pontos nesse mesmo espaço. E venho aqui, ó, no meu ponto de correntinha, ele é um pouquinho apertado, procura pegar aí a alcinha, ó, e faz aí o seu último pontinho. Finalizando assim, ó, a nossa terceira carreirinha. Aqui eu vou soltar aqui, ó, o meu fio, venho novamente, ó. Vou subir aqui, ó, 2 correntinhas. Sempre vamos iniciar com um aumento de 2 pontos nesse mesmo lugar. E vou trabalhar agora uma sequência aqui, ó, de 2 pontos. É, trabalhado sozinho, faço um, venho no meu próximo ponto e faço o meu segundo. Vamos trabalhar agora bloquinhos com 4 pontos, sendo que no primeiro eu faço o meu aumento. Faço uma correntinha. Venho pro meu próximo bloquinho, ó, venho aqui, ó, no meu primeiro ponto, faço o meu aumento. E é bem simples, pessoal, a cada carreira que a gente vai subindo, vai aumentando um ponto aí em cada bloquinho, né? Bem simples, eu vou fazer mais um pouco com vocês, aí depois a gente vai dar, eu vou continuar a minha peça sem estar gravando, vocês vão estar fazendo aí. E quando chegar no tamanho desejável, aí eu retorno. Ó, então, aqui eu já fiz a minha correntinha, venho pro meu próximo bloquinho e faço aqui, ó, 2 pontos altos juntos. E trabalho uma sequência de 2 pontos, sendo um ponto para cada pontinho aqui, ó, do meu bloquinho anterior. Vou finalizar a volta e eu já retorno. Pronto, aqui eu já terminei a carreirinha, não tem nada de difícil, né? Já vou iniciar aqui a minha voltinha de número 5, ó. Viro aqui o meu fio, vou subir 2 correntes, venho aqui, ó, no mesmo lugar, trabalho o meu aumento. A gente vai trabalhar aqui, eu trabalhei, né, aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Vocês vejam se vocês querem fazer aí com o mesmo fio ou vai estar fazendo da mesma forma como eu, né? Eu trabalhei aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 carreirinhas com o fio bordô. E depois vou estar mudando aqui o tom de fio. Mas se vocês quiserem fazer todo com o mesmo fio, vai ficar bem bonito também, tá bom?
Como estou fazendo a pedido da minha cliente, né? Então, ela quis aqui com essas duas cores, mas vocês podem estar fazendo aí todos com o mesmo tom. Então, aqui, ó, vou fazer a correntinha. Então, ó, como eu falei para vocês, a cada carreira que a gente vai subindo, vai aumentando um ponto. Aqui a gente tinha quatro, aqui eu já vou ficar com cinco e na próxima eu vou estar com seis, tá bom? Então, eu vou finalizar aqui essa voltinha de número 5, onde estamos ficando aqui, ó, em cada bloquinho com um total de 5 pontos. Aí, eu vou fazer a próxima carreira, onde eu vou estar com 6 pontos. Aí, eu já vou retornar pra gente fazer aqui a troca do fio. Se vocês forem fazer da mesma, com o mesmo tom, aí vocês vão estar apenas continuando, tá bom? Pronto, já finalizei aqui a nossa sexta carreirinha, ó, onde em cada bloquinho desses, estamos aqui, ó, com um total de 6 pontos alto. Aqui, eu vou dar uma alongada no meu fio. Vou fazer aqui, ó, uma correntinha, vou alongar e vou arrematar. Aí, eu já volto com o fio bege, tá bom? Se vocês forem continuar aí com o mesmo tom, não precisa fazer o arremate. Aqui, você pode estar dividindo aí o fiozinho em duas perninhas, dar um nozinho e esconder aí por baixo dos pontos, tá bom? Vou fazer aqui esse acabamento e eu já volto aqui com o meu fio bege. Pronto, já arrematei aqui, ó, o meu fiozinho, já vou vir aqui, ó, com o meu fiozinho bege. Vou iniciar aqui, ó, no mesmo lugar onde a gente finalizou aqui, ó, com o fio, com esse tom aqui, tá bom? Venho aqui, ó, no meu primeiro ponto, pegando aqui, ó, nas duas alcinhas. Se você quiser dar um nozinho, você dá. Eu vou vir aqui, ó, vou fazer um ponto baixo. Vou subir aqui, ó, mais uma correntinha para dar altura aqui o meu primeiro ponto alto. Laço meu fio, venho aqui, ó, no mesmo lugar e faço aqui o meu aumento, colocando dois pontos nesse mesmo espaço. Esse fiozinho coloco para cá, ó, pois eu já vou escondendo. E agora eu vou trabalhar aqui uma sequência de um ponto sozinho, um segundo. Vou distribuir aqui um ponto alto para cada ponto aqui, ó, do meu bloquinho. Então, aqui a gente vai ficar com um total de 7 pontos alto. Faço aqui, ó, o meu último ponto, aqui, ó, do meu primeiro bloquinho. A gente vai dar sequência aqui, ó, esse desenho aqui, ó. Então, eu inicio com um aumento de dois pontos, aí trabalhei um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer uma correntinha de espaço, venho aqui, ó, no meu pontinho aqui, ó, da frente. E trabalho, repito aqui o meu bloquinho, inicio com um aumento de dois pontos aqui e vou colocando aqui um ponto alto para cada ponto. Então, não tem segredo, é bem simples esse trabalho. Ó, vou fazendo aqui um total de 7 pontos alto. Pronto, já finalizei aqui, ó. É a nossa sétima carreirinha, né? Sendo aqui a primeira com trabalhado aqui com esse tom de bege. Vou virar a minha peça, vou subir aqui, ó, duas correntes, sempre vou iniciar dessa mesma forma. Fiz duas correntes para dar altura aqui o meu primeiro ponto alto, venho aqui, ó, no mesmo lugar e já faço o meu aumento. Cada bloquinho a gente faz um aumento aí no primeiro ponto. E segue distribuindo aqui, ó, um pontinho alto para cada ponto aqui, ó, do meu bloquinho. E a cada volta, pessoal, que a gente vai fazendo, vamos aumentar um ponto aqui em cada bloquinho. Então, nesta voltinha aqui de número 8, vamos ficar com um total aqui, ó, de 8 pontos alto. Aí, faz uma correntinha de espaço, venho aqui, ó, no meu bloquinho da frente e vou seguir aqui fazendo essa mesma repetição. Faço o meu aumento no primeiro ponto. E sigo colocando um pontinho para cada ponto aqui, ó, da minha base. E um detalhe, eu estou fazendo aqui apenas uma correntinha de espaço, mas se você tiver um ponto um pouco apertado, veja se tem necessidade de você fazer com duas correntes, tá bom? Olha, então não tem necessidade de eu seguir fazendo com vocês, pois a repetição vai ser a mesma. Vocês vão estar sempre iniciando aí com duas correntinhas, se for
você tiver iniciado desta forma. E a cada bloquinho que a gente vai, a cada volta, né, que a gente vai fazendo, vai aumentando um ponto aí em cada bloquinho. Estamos aqui, ó, na volta de número 8. Vou mostrar aqui, ó, pra vocês. Esse daqui, ó. Ó, então, eu vou trabalhar aqui um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 voltas com esse tom de bege. Então, eu vou dar continuidade fazendo aqui a minha peça. Vocês vão estar continuando fazendo aí o trabalho de vocês. Quando eu finalizar, aí eu retorno para iniciar aqui a nossa próxima carreirinha, tá bom? Pronto, meus amores, voltei para dar continuidade aqui com vocês. Eu estou aqui, ó, já fiz aqui com esse tom aqui de bege um total de 13 carreiras. E contando aqui, ó, com esse fio bordô, temos aqui um total de 19 carreiras, tá bom? E aqui eu tô com um total aqui, ó, de 19 pontos altos em cada bloquinho desse. Então, é o seguinte, se você quiser fazer aí uma base de tapete maior, você vai tá dando continuidade, né? Fazendo aqui esses bloquinhos e vai fazer aí do tamanho da preferência de vocês. Como eu quero fazer do tamanho desse que eu já fiz aqui, então, essa é a última carreira onde eu vou tá trabalhando aqui os bloquinhos separados. Agora, eu vou fazer aqui uma carreirinha diferente. E eu vou iniciar aqui, ó, da mesma forma como eu já iniciei as outras carreiras. Faço aqui um ponto de correntinha. Venho aqui, ó, no mesmo espaço e trabalho mais um ponto alto. Então, aqui eu já fiz o meu primeiro aumento. E vou distribuir aqui um pontinho alto para cada ponto aqui, ó, da minha base. Pronto, ó, finalizei aqui o meu primeiro bloquinho e agora eu não vou mais fazer correntinha de espaço. Vou vir aqui, ó, dentro do espacinho e vou trabalhar um ponto alto. E um detalhe, pessoal, se vocês tiverem feito aqui esse espacinho com duas correntinhas, então, vocês vão trabalhar aí dois pontos altos. Como eu fiz com apenas uma corrente, então, faço apenas um ponto alto. Aí, eu já chego aqui, ó, no meu bloquinho da frente e vou trabalhar aqui, ó, novamente um aumento. Então, todos os bloquinhos, sempre aqui, ó, no meu primeiro ponto, eu faço um aumento. E no espaço de correntinha, eu vou trabalhar um ponto alto, tá bom? Então, bem simples, vou finalizar aqui a carreira. E eu volto para dar continuidade com vocês na nossa próxima voltinha, tá bom? Pronto, pessoal, finalizei aqui a carreirinha. E eu vou arrematar o meu fio, porque agora a nossa próxima carreira, eu vou trabalhar aqui, ó, com esse fio bordô. Se vocês estiverem fazendo aí com o mesmo tom, aí não tem necessidade de arrematar, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou dar uma laçadinha, vou alongar aqui o meu ponto e já vou iniciar aqui com o fio bordô. Pronto, meus amores, eu vou explicar para vocês, né? A gente vai trabalhar aqui, ó, essa carreirinha aqui, ó, para fazer as alcinhas, né? E a gente vai ter que trabalhar ela do lado avesso da nossa peça, porque quando a gente for fazer aqui, ó, o biquinho, aí ele tem que ficar do lado direito. Não tem muita diferença aqui, ó, mas a gente sabe qual é o lado direito, né? Pois como a gente tá trabalhando carreiras de ida e volta, a gente sabe que esse é o lado avesso aqui, ó, na primeira carreirinha. Vejam que aqui, ó, nós temos essas alcinhas aqui, ó. Então, aqui é o lado avesso e o lado direito da nossa peça é esse aqui. Então, a gente observa aqui, ó, por causa desse detalhe aqui, ó, que fica dessas alcinhas aqui, ó, tá bom? Então, a gente, nós finalizamos a carreira aqui, a gente não vai iniciar desse lado. A gente vai dar início aqui, ó, nesse lado avesso aqui, ó, da nossa peça, tá bom? Então, aqui eu vou vir, ó, insiro aqui a minha agulha, vou pegar aqui o meu fio. Se você quiser dar um nozinho, você dá, não tem necessidade. Eu vou apenas fazer aqui, ó, um ponto baixo. Desta forma, e aqui a gente já vai arrematando. E depois, a gente pode dar um nozinho aí também, tá bom? Pronto, fiz aqui o meu primeiro pontinho baixo, coloco aqui o meu fiozinho. Venho aqui, ó, pro meu pontinho da frente
E vou trabalhar aqui, ó, mais um ponto baixo. Vou trabalhar aqui uma sequência de três pontos baixos. Então, aqui eu já tenho dois. Venho aqui, ó, no meu próximo e faço mais um ponto baixo. Depois, eu dou um nozinho aqui, ó, por baixo e arremato esse fiozinho, tá bom? Aqui, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou pular um, dois, três, vou vir aqui, ó, no meu quarto ponto. E vou repetir aqui a minha sequência de três pontos baixos. E um detalhe que eu vou falar pra vocês, né? Eu fiz esse daqui, ó. Eu pulei três pontos baixos apenas aqui, ó, nessa primeira argolinha. Nas próximas argolinhas, eu pulei apenas dois pontos baixos. Pois, como vai arredondando, né? Aí, eu optei em pular apenas dois pontos. Mas, vocês vejam aí como é que vocês vão fazer. Então, aqui, essa primeira argolinha, eu trabalhei com três correntes e pulei três pontos de base. Nessa próxima, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. E não vou pular três pontos de base, vou pular apenas um, dois, vou vir aqui, ó, no terceiro. E já faço aqui a minha sequência de três pontos baixos. Vocês vejam se tem necessidade de vocês pularem, de vocês fazerem aqui quatro correntinhas, tá bom? Eu estou fazendo apenas com três, e agora eu vou pular apenas dois pontos aqui, ó, da minha base. Mas, se você tiver um ponto um pouco apertado, aí vocês vejam aí se tem necessidade de vocês fazerem quatro correntinhas. Ó, uma, duas, três, pulo um, dois, venho aqui, ó, no terceiro e faço aqui a minha sequência de três pontos baixos. Vou pular apenas, quando chegar lá no outro final... Aí, eu vou aqui na última alcinha, eu também vou pular três pontos baixos, tá bom? Então, vou repetir aqui essa sequência, fazendo três correntes, pulando dois de base, prendo aqui, ó, no terceiro, e faço três pontos baixos. Quando chegar lá no outro lado, eu retorno para fazer com vocês. Pronto, pessoal, vim finalizar aqui, ó, fazer... a nossa última argolinha. Então, já fiz aqui os meus três pontos, ó. Aí, eu faço uma, duas, três correntinhas. Vou pular um, dois, três. Vou vir aqui, ó, no meu próximo ponto. Faço um ponto baixo. Venho aqui, ó, no próximo. Faço mais um ponto baixo. E vou colocar aqui a minha última... meu último ponto baixo aqui, ó, em cima do meu último ponto. Pra mim ficar aqui com três pontos baixos, ó, dessa forma. Então, os demais, a gente pulou dois pontos baixos aqui, ó, e aqui, ó, no último, a gente pulou três, tá bom? Então, agora, eu vou fazer o seguinte, vou virar aqui a minha peça. Ó, aqui, eu vou fazer o seguinte, vou laçar o meu fio... Vou vir aqui, ó, pra dentro da minha argolinha e vou trabalhar aqui um total de sete pontos altos. Faço um, dois, procura não colocar o ponto em cima do outro, vai colocando aí, ó, do ladinho, viu? Pra ficar bem bonito aqui o biquinho. Três, quatro, cinco... seis, e o meu último pontinho aqui, ó. Fiz aqui, ó, um total de sete pontos altos. Vou vir aqui, a gente tem três pontos, ó, pulo o primeiro, venho aqui, ó, no segundo, prendo com um ponto baixo. Vou laçar o meu fio e vou repetir aqui o meu biquinho. Vou distribuir aqui, ó, um total de sete pontos altos e prendo no meu segundo ponto baixo. Pronto, já fiz aqui, ó, os biquinhos, cheguei aqui, ó, no último, aí aqui eu tenho os três pontos, vou pular aqui o primeiro e o segundo, venho aqui, ó, no terceiro, que é o último,
e vou prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Aqui eu já vou alongar o meu fio, porque eu já vou trabalhar a próxima carreira com esse tom aqui, ó, de bege. Então, aqui eu vou dar um, fazer uma correntinha e vou alongar o meu fio para fazer o arremate. E aqui eu vou fazer o arremate da seguinte forma, vou levar o meu fiozinho aqui, ó, para a parte de trás. Vou dividir aqui, ó, o meu fiozinho em três, divido em três perninhas, né? E vou dar um nozinho aqui, ó, na parte de baixo. Se você quiser deixar para fazer o arremate somente no final, tá bom? Aqui eu vou dar um nozinho e vou esconder aqui, ó, por baixo aqui, ó, dos pontos. E eu já volto com vocês com o nosso fiozinho bege. Pronto, meus amores. Então, aqui, ó, eu venho com o meu fiozinho bege. Dei uma laçadinha aqui, ó, no meu fio. Vou inserir aqui, ó, no meu pontinho baixo. E vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. E um detalhe, a gente tem que iniciar aqui, ó, no mesmo lugar onde a gente arrematou. Porque aqui a gente está trabalhando do lado avesso. Quando a gente voltar, a gente vai fazer essa mesma carreira aqui, ó, dos biquinhos. E ele tem que ficar aqui, ó, do lado direito, tá bom? Então, fiz aqui, ó, um ponto baixo, vou fazer aqui, ó, mais três correntinhas. E a gente vai trabalhar fazendo aqui essa voltinha, de alcinhas. Então, aqui eu vou pular um, dois, vou vir aqui, ó, no meu terceiro ponto, vou fazer aqui uma sequência de três pontos baixos. Ficando desta forma. Pronto, fiz aqui, ó, os meus primeiros três pontos. Nessa primeira alcinha, eu vou continuar fazendo com três correntes. Uma, duas, três. Pulo aqui, ó, um, dois, desse piquinho aqui, ó, da frente. Venho aqui, ó, no terceiro. E repito aqui a minha sequência de três pontos baixos. Nos demais, né, nas demais alcinhas, eu não vou fazer aqui a minha alcinha apenas com três correntes, e sim com quatro. Então, fiz aqui, ó, os três pontos, vou fazer aqui quatro correntinhas. Venho aqui, ó, pro biquinho da frente, vou pular um, dois, venho aqui, ó, no terceiro. E faço aqui a minha sequência de três pontos baixos. E vou seguir por toda a volta, e quando eu chegar no outro lado, que eu for fazer a última alcinha, aí eu volto a fazer, com apenas três correntes. As demais, eu vou fazer com quatro correntinhas. Então, vocês vejam se tem necessidade, se você quiser fazer com cinco, vai depender aí da tensão do ponto de cada um, tá bom? Então, sigo colocando aqui os meus três pontinhos, vou fazer as quatro correntinhas e prendo aqui, ó, no meu terceiro ponto. Pronto, cheguei aqui, ó, vou fazer com vocês aqui a última alcinha. Então, as demais a gente tava fazendo com quatro, essa daqui eu vou fazer apenas com três alcinhas. Aí, eu pulo os dois pontos aqui, ó, do meu biquinho, vou fazer aqui a minha sequência de três pontos baixos. Feito aqui, ó, os meus três pontinhos, vou fazer uma correntinha, vou laçar o meu fio, vou vir aqui onde eu fiz o meu ponto baixo, ó, onde eu prendi aqui, ó, com o meu ponto baixo, vou fazer aqui, ó, um ponto alto, ficando desta forma. Aqui, eu vou virar o meu trabalho, vou tirar aqui, ó, a minha agulha, vou subir aqui, ó, duas correntinhas para dar altura ao meu primeiro ponto alto, vou laçar o meu fio. Aqui, ó, nesse espaço de correntinha, eu vou trabalhar aqui uma sequência de três pontos altos. Então, dois, três pontos altos, é como se fosse uma metade aqui, ó, do nosso biquinho. Vou vir aqui, ó, no meu terceiro ponto baixo, prendo com um ponto baixo. E aqui, ó, dentro do meu, da alcinha, vou trabalhar uma sequência de sete pontos altos. A gente vai repetir aqui esse mesmo, essa mesma quantidade aqui, ó, de pontos da volta anterior. Vamos trabalhando sempre aí, ó, do ladinho. E eu trabalho aqui sete pontos altos. Pronto, fiz aqui, ó, os meus sete pontos, venho aqui, ó, prendo com o baixo. E vou seguir aqui, ó, por toda a minha carreira, distribuindo aqui os meus sete pontos. E prendendo aí no terceiro ponto baixo, com um ponto baixo. Ó, bem simples,
Da mesma forma como a gente fez aqui essa carreirinha, vamos repetir aqui com esse fio bege. Pronto, chegando aqui, ó, no final, fiz aqui os meus 7 pontos altos, vou vir aqui, ó, no meu segundo, né, ponto baixo, prendo aqui com um ponto baixo, desta forma. Aqui eu vou laçar o meu fio e vou trabalhar aqui dentro um total de 4 pontos altos, fazer a mesma quantidade do início da carreira. Faço 2, 3 e 4. Aí, aqui eu vou alongar o meu fio e vou arrematar. Da mesma forma, ó, faço uma correntinha, alongo, vou dar um nozinho e eu já volto a trabalhar aqui, ó, com o nosso fio aqui na cor bordô, tá bom? Pronto, já estou aqui, ó, com o meu fiozinho bordô. Já dei aqui uma laçadinha, vou vir aqui, ó, no primeiro desses 4 pontos, vou fazer aqui, ó, um ponto baixo, vou fazer aqui, ó, mais um ponto baixo, desta forma. Vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3 correntinhas, vou pular aqui 1, 2, venho aqui, ó, no meu próximo ponto e vou trabalhar aqui a minha sequência de 3 pontos baixos. 2 e 3. Aí, aqui eu vou fazer 4 correntes. Vamos trabalhar a carreirinha, né, de alcinhas aqui, ó. Aí, eu vou prender aqui, ó, com o ponto baixo e faço a minha sequência de 3 pontos baixos. E volto a fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 2 pontos aqui, ó, os 2 pontos primeiro, venho no terceiro e faço a minha sequência de 3 pontos baixos. Se o seu ponto ficar repuxando, você faz com 5 correntinhas, tá bom? Eu vou fazer aqui com os 4, pois pra mim dá certo, mas vai depender muito aí da tensão do seu ponto. Eu vou finalizar essa carreira. Aí, quando eu finalizar essa carreira, eu vou voltar fazendo aqui o biquinho, colocando 7 pontos alto, tá certo? Aí, eu vou retornar já quando eu for fazer novamente aqui, ó. Deixa eu só explicar pra vocês, pois a gente vai estar apenas fazendo repetições, ó, da mesma forma. Então, vou fazer aqui a voltinha, né, em ponto baixo para fazer as alcinhas, vou retornar fazendo aqui o meu biquinho, aí vou fazer a troca novamente do fio, vou trabalhar mais uma volta com o fio bege, e quando eu for fazer já aqui o biquinho, ó, com o outro tom, aí eu vou retornar para fazer com vocês, tá bom? Olha, meus amores, eu voltei para finalizar aqui com vocês, né, para não restar nenhuma dúvida. Então, fiz aqui, ó, os meus 3 pontos baixos. O último aqui, eu faço apenas com 3 correntinhas, da mesma forma como a gente fez no início da carreira. Aí, aqui, eu vou pular, ó, 1, 2, vou vir aqui, ó, no meu terceiro ponto, faço aqui um ponto baixo. E aqui, ó, no pontinho, em cima da correntinha, eu faço mais um ponto baixo. Ficando desta forma. E agora, é só virar aqui o trabalho. Vou laçar aqui, ó, o meu fio e vou trabalhar aqui, ó, dentro desse espacinho. Vou fazer, ó, os meus 7 pontos alto. Faço 2, 3, 4, 5, 6. Faço aqui, ó, o meu sétimo ponto, empurra aí, ó, vai afastando, venho prendo aqui, ó, e vou finalizar a carreira da mesma forma. Vou fazer aqui até o final da minha voltinha e vou fazer mais uma carreira, né, como eu já falei pra vocês, aqui com o nosso tom de bege, tá bom? Então, agora vocês vão dar continuidade aí no trabalho de vocês, eu vou fazer aqui as carreirinhas que faltam e depois eu retorno para a gente fazer aqui a última voltinha, que é o biquinho de acabamento, tá bom? Pronto, meus amores, finalizei aqui, ó, os biquinhos.
Então, eu fiz aqui duas voltinhas, né? Com o fio na cor bordô e duas aqui na cor bege, sendo que cada voltinha dessas são duas carreirinhas, né? Onde a gente fazia primeiro as argolas e depois fazia o biquíni. Então, eu finalizei aqui, ó, com as alcinhas, colocando a mesma quantidade de quatro correntes. Se você quiser dar continuidade aí no seu tapete, aí terá que fazer adaptações na próxima. Se eu fosse aumentar na minha próxima carreirinha, quando eu fosse fazer aqui as alcinhas, eu iria fazer com cinco, pois à medida que a gente vai aumentando, né, temos que aumentar também as correntinhas. Então, até aqui eu fiz a mesma quantidade, sendo que eu fiz aqui a primeira alcinha com três e as demais eu fiz com quatro. Se eu fosse dar continuidade, eu ia ter que fazer com cinco correntinhas aqui cada alcinha, tá bom? E agora, eu já vou fazer aqui, ó, esse biquinho de acabamento, esse bico russo aqui, ó. Eu gosto muito desse bico, mas vocês podem estar fazendo aí o bico da preferência de vocês, tá bom? Então, aqui eu vou pegar o meu fiozinho, eu vou fazer aqui, o biquinho com esse tom aqui, ó, de bordô. Aqui eu vou dar uma laçadinha no meu fio, desta forma. Se você quiser vir inserir e dar um nozinho aqui, também dá certo. Venho aqui, ó, no meu primeiro ponto e vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Esse fiozinho, já passo ele pra cá, ó, pra mim já ir arrematando. E eu tenho aqui, ó, quatro pontos, e pra cada pontinho desses aqui, eu vou trabalhar um ponto baixo. Então, aqui eu já tenho dois. Faço aqui o meu terceiro. E o meu quarto. Então, fiz aqui, ó, um total de quatro pontos baixos. Aqui, depois eu arremato esse fiozinho. E agora, eu vou laçar o meu fio e vou trabalhar aqui os meus pontinhos, pegando aqui, ó, por baixo, ó. Venho com a minha agulha por baixo, venho, ó, passo aqui, ó, pra cima, venho aqui, ó, pro meu lado esquerdo, laço o meu fiozinho aqui embaixo e trabalho aqui o meu pontinho alto. Vai ficando assim, ó, desta forma. Então, esse primeiro pontinho aqui, eu não vou fazer picôzinho nele. Então, laço o meu fio novamente, venho com a minha agulha aqui, ó, por baixo, passo ela aqui, ó, pra cima, vou pro lado esquerdo, laço aqui o meu fiozinho e faço aqui o meu segundo pontinho alto. Aqui, eu vou fazer um picôzinho com três correntes. Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui, ó, em cima do meu ponto, pegando aqui, ó, nas duas correntinhas, e prendo aqui o meu picôzinho. Laço o meu fio, venho no próximo ponto, da mesma forma, pego aí, ó, por baixo, e eu faço aqui, ó, mais um ponto, e trabalho aqui o meu segundo picô. Faço novamente três correntinhas e prendo aqui, ó, com um ponto baixo. Então, aqui eu já tenho três pontos, sendo que o primeiro não fiz picô, e os outros dois eu fiz um picôzinho com três correntes. Vou laçar o meu fio, venho aqui, ó, no meu próximo ponto, faço novamente um ponto alto. Então, esse picôzinho aqui será o picôzinho do meio, e ele eu vou trabalhá-lo fazendo cinco correntinhas. Então, faço uma, duas, três, quatro, cinco, volto aqui, ó, pegando nas duas alcinhas e prendo com baixo. Esse daqui ficou com cinco, vai ficar diferente dos demais. Aí, eu vou laçar o meu fio, venho no próximo ponto. Aí, eu vou fazer aqui, ó, mais um picôzinho, só que agora é com três correntes. Então, vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas, volto novamente, prendo aqui, ó, com um ponto baixo. E vou fazer aqui, ó, o meu último picôzinho. Trabalho aqui o ponto, tá pegando aqui, ó, no ponto, no fio. Faço aqui o meu ponto alto. E subo novamente três correntinhas para fazer aqui o meu último picôzinho.
Então, aqui, ó, eu prendo com baixo, fazendo aqui o meu último picôzinho desse biquinho. Vou laçar o meu fio, então, temos aqui apenas um pontinho, ó, venho do mesmo jeito, pego aqui, ó, por baixo. Vou tirar aqui, ó, duas laçadinhas, vou ficar com duas laçadinhas na agulha, não vou fechar esse ponto agora. Vou laçar o meu fio, já venho aqui, ó, no meu biquinho da frente, venho aqui, ó, no meu primeiro ponto, pegando aqui, ó, por baixo. Vou laçar o meu fio, vou ficar aqui, ó, com quatro alcinhas na agulha. Laço o fio, vou tirar duas alcinhas, fico com três. Deixa eu só organizar aqui, tava pegando no meio do fio, fiquei com três alcinhas, laço o fio novamente, tiro tudo. Então, eu prendi aqui o meu último ponto, aqui, ó, do biquinho anterior, com o primeiro ponto do biquinho da frente, desta forma. Vou laçar o meu fio e vou repetir aqui esse mesmo processo. Vou laçar o fio, vou fazer aqui o meu ponto alto. Faço o meu primeiro picôzinho, três correntinhas, venho aqui em cima do ponto, prendo. E o galo sempre cantando, não tem jeito. Ó, fiz aqui o meu primeiro picôzinho, venho aqui no próximo. Trabalho aqui, ó, mais um ponto alto. Faço aqui o meu segundo picô. Venho aqui, ó, vou prender. Aí, agora, eu vou fazer o meu picôzinho aqui, ó, do meio. Faço o ponto alto normal. E o picôzinho, faço ele aqui com cinco correntinhas. Então, um, dois, três, quatro, cinco. E prendo aqui. Se você quiser fazer os picô aí todos do mesmo tamanho, eu acho que realça ainda mais, né, o nosso biquinho. Aí, eu vou repetir aqui essa sequência. Vou fazer dois pontos altos, colocando um picôzinho, né, em cada ponto. Vou aqui, ó, faço o meu último ponto com picô. Três correntinhas, prendo aqui, ó. E o meu último pontinho aqui, eu vou fazer a união. Vou laçar, tirar duas alcinhas, laço o fio, venho aqui, ó, no ponto já do biquinho da frente, vou ficar com quatro alcinhas, tiro duas e tiro tudo, ficando assim, ó, desta forma o nosso biquinho. E aqui é só repetir aqui essa sequência, né? Então, não tem segredo, não tem necessidade de eu fazer com vocês. É, pessoal, essa é a primeira peça, né? Eu estou agora de férias da educação e pretendo estar fazendo aí vários trabalhos para trazer, aulas para vocês, tá bom? Então, graças a Deus, a gente entrou no período de férias, terminei de preencher meus diários essa semana. E agora estou de férias, mas é só da educação. Se Deus quiser, eu quero fazer vários trabalhos, aproveitar bastante esse mês fazendo aqui várias peças de crochê, tá bom? Então, se você gostar, não esqueça de deixar aí o seu joinha, de comentar, pois os comentários de vocês é muito importante, né, para que a gente possa estar trazendo aí várias outras peças, né? É muito importante os comentários de vocês, tá bom? Pronto, então aqui é só você continuar fazendo aí, seguindo aí essa mesma sequência, fazendo dois pontos, faz aí dois picozinhos com três correntinhas, né? Aí o terceiro ponto vai fazer um picozinho com cinco, repete aí mais dois pontos com o picô, e o último ponto aqui, ó, da volta anterior, você vai unir. O último com o primeiro ponto do biquinho da frente, tá bom? Então, vou dar sequência aqui à minha peça e eu retorno para fazer aqui o fechamento, né? Finalizar aqui essa carreirinha. Aí, depois a gente vai fazer aqui um biquinho de acabamento aqui nessa parte, tá bom? Pronto, meus amores, voltei para finalizar aqui com vocês, explicar um detalhe, né? Eu iniciei fazendo aqui esse biquinho. Eu falei para vocês, eu fiz com vocês quatro pontos
no outro cantinho, né? No início aqui dessa carreirinha. Só que não é quatro, pessoal, é apenas três, né? Eu dei continuidade o meu bico, aí quando eu percebi que eu tinha passado para vocês quatro pontos, eu desmanchei e fiz apenas três pontinhos, ó, igual eu estou fazendo aqui nesta ponta, certo? Era para mim ter voltado e explicado para vocês, só que eu esqueci que eu não estava gravando e dei continuidade. Quando eu fui perceber, eu já estava na metade do bico. Aí eu deixei para explicar para vocês esse detalhe aqui no final, tá bom? Então a gente vai iniciar e finalizar aqui apenas com três pontos baixos e não com quatro, tá bom? E agora aqui é só você dar um pontinho, ó, dar uma alongada no seu fio para fazer aqui o arremate. Pronto, e para fazer aqui o arremate, ó, você pode vir aqui com a sua agulha. Quiser pegar aí a de tapeceiro, mas eu vou fazer com essa mesmo. Vou passar o meu fio aqui, ó, pro lado avesso, né? Aqui, ó, do nosso tapete. Abro aqui o meu fiozinho, coloco três pontinhas do nosso fio aqui para cada lado, dou o nozinho e vou esconder aqui, ó, por baixo desses pontos, tá bom? Aí eu já vou voltar com vocês fazendo aqui a nossa carreirinha aqui, ó, de acabamento aqui, ó, do início do nosso tapete. Pessoal, peço desculpa pelo fato de eu ter passado aí a quantidade de pontos, né? Ter confundido, ter feito quatro aí no início, mas eu espero que dê para vocês consertar aí essa parte, esse detalhe, tá bom? Ó, aqui eu vou pegar a minha agulha de tapeceiro, vou passar aqui, ó, por baixo. Pronto, meus amores, ó. Passei aqui, ó, por baixo dos pontos, e aqui é só fazer o arremate, desta forma. Pronto, agora vamos fazer aqui o nosso biquinho de acabamento, e vamos iniciar aqui, ó, pelo lado direito da nossa peça. Vou pegar aqui o meu fiozinho, vou dar uma laçadinha, prender aqui o meu fiozinho, ó. Vamos vir bem aqui, ó, bem no pezinho, onde a gente fez aqui o último pontinho. Com esse tom aqui, ó, bordô, né? Vou inserir aqui, ó, a minha agulha. Esse fiozinho eu já passo ele pra cá, ó, pra mim já ir fazendo aqui o acabamento. Já vai ficando aqui, ó, escondidinho, tá bom? Fiz aqui o meu primeiro ponto, vou vir aqui, ó, em cima do ponto. Vou trabalhar aqui, ó, mais um ponto baixo, tá pegando aqui, ó, no meio do fio. Enganchando, ó, fiz aqui um ponto baixo, já tenho dois, né? Vou vir bem aqui, ó, na partezinha aqui, ó, de baixo, trabalho um ponto. Vou vir bem aqui, ó, nesse, onde eu fiz o pontinho com esse tom aqui, trabalho mais um ponto baixo. E vamos distribuindo, né, aqui os nossos pontinhos baixos. Venho aqui, coloco mais um, ó. Aqui onde eu tenho esses dois, esse ponto aqui, ó, deitado, eu trabalho dois pontos. E onde tiver aí o ponto baixo, a gente faz apenas um pontinho. O fiozinho aqui, ó, já tá ficando escondido, ó. Venho aqui, ó, dentro da alcinha, coloco apenas um ponto. Aqui eu vou colocar mais um ponto. Vou desmanchar esse aqui, ó. Vou colocar dois pontos aqui, ó, pra ficar melhor. Vai depender aí, ó, da necessidade, né, dos pontos ficarem bem juntinho. Vou vir aqui, ó, em cima do ponto baixo. Trabalhar aqui, ó, mais um pontinho. Desta forma. E aqui, ó, nessas carreirinhas que tem aí o pontinho deitado, vou distribuir dois pontinhos para cada carreirinha, tá bom? Bem simples, ó. Já venho aqui, ó, na carreirinha seguinte, trabalho mais dois pontos.
Para cada carreirinha, eu vou distribuir aqui, ó, dois pontinhos baixos. Ó, ficando desta forma. Eu vou fazer assim por toda a volta e eu já retorno com vocês. Olha, meus amores, chegando aqui, ó, bem aqui, ó, no meio do nosso, do início aqui, ó, do nosso trabalho. Então, eu faço aqui, ó, os dois pontos no ponto deitado. Aí, eu já venho aqui, ó, pro ponto aqui, ó, da frente. Eu não vou fazer ponto aqui, ó, onde a gente trabalhou os pontos, não. Eu já venho aqui, ó, pro ponto que está deitado aqui. E trabalho também dois pontos baixos. Aí, eu já venho pra carreirinha da frente. E repito aqui a minha sequência de dois pontos. E vou fazendo aqui, ó, os meus pontinhos baixos. Ficando desta forma, só que esse daqui eu achei que ficou bem folgado. Vou ajustar mais aqui essa alcinha para ficar bem juntinho aqui, ó. Procura deixar bem apertadinho aí, ó. Que aí vai ficar bem retinho. Bom, então é só seguir aí esse processo, essa sequência, colocando dois pontos aí em cada carreirinha, e quando chegar aqui, ó, onde tiver aqui os pontos, a gente põe dois, né? No ponto baixo, a gente coloca apenas um pontinho, tá bom? Pronto, pessoal, cheguei aqui, ó, já trabalhei aqui os meus dois últimos pontinhos baixos. E agora, nós vamos trabalhar aqui a última carreirinha, né? Se você quiser deixar desse jeito, ó, já está bem bonito aí, ó, né? Mas eu vou fazer aqui uma carreirinha em ponto baixo caranguejo. É bem simples. Ó, vou... Finalizei aqui, ó, tô com minha alcinha, vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Desta forma. Aqui, ó, eu vou voltar aqui, ó, no meu pontinho anterior, ó. Dessa mesma forma, gente. Por isso que você tem que iniciar aqui, ó, do lado direito da sua peça, né? Você inicia a peça, ela estando assim, ó, virada para você. Você inicia do lado direito, porque quando a gente chega aqui, ó, do lado, no lado esquerdo, aqui, ó, a gente vai retornar. A gente não vai virar o trabalho, a gente vai retornar, porque vamos trabalhar aqui o ponto baixo caranguejo, tá bom? Pronto, e aqui, ó. É só eu retornar aqui, ó, fazendo os nossos pontinhos baixos, retornando aqui, ó, fazendo aqui, ó, no pontinho anterior. Eu gosto muito de fazer aqui esse ponto baixo caranguejo. Fica uma base bem firme, né? Então, você vai voltando aí, ó, trabalhando... Caminhando sempre aí, ó, para sua direita. Ó, como fica. Realça bastante, né, aqui a nossa peça. Então, aqui eu vou dar continuidade e eu retorno para finalizar a voltinha com vocês, tá bom? Cuidado para não pular nenhum pontinho, para ficar aí bem bonito o seu trabalho. Pronto, pessoal, fui fazendo aqui, ó, os meus pontos, finalizei aqui. Aqui eu vou dar uma alongada para mim poder fazer aqui o arremate, ó. Deixar aí um pedacinho um pouquinho grande. Vou pegar aqui a minha agulha, ó, de tapeceiro para me fazer aqui o acabamento. Pronto, aqui, ó, eu vou vir com a minha agulha aqui, ó, por baixo, vou inserir aqui, ó, no pontinho da frente, ó, aqui, ó. Vou passar aqui, ó, por essa alcinha aqui, ó. Passo o meu fio novamente para fazer aqui um acabamento bem discreto, né? Vou passar o meu fio, vou dar um nozinho e vou esconder aqui toda a pontinha. Vocês vão fazer aí um acabamento perfeito, né, para ficar bem feito aí o acabamento. Tá bom? Aí, aqui você pode estar voltando, passando pra cá, pro lado de cá, ou aqui por baixo dos. Eu vou passar aqui, ó, debaixo da voltinha da primeira carreirinha aqui, ó, em ponto baixo. Aqui, ó.
vou passando aqui, ó, com a agulha de tapeceiro é bem mais fácil, ó. Cheguei aqui, ó, na carreirinha aqui em ponto baixo e escondo aqui o meu fio até ficar aqui, ó, bem seguro. Aqui, ó. Vou passar mais um pouco, também posso dar um nozinho e arrematar aí o fio, tá bom? Prontinho, meus amores, arrematei aqui, ó, escondi a pontinha de linha e ficou aqui, ó, bem retinha aqui a nossa base. Gostei muito desse modelinho, gostei aqui, ó, do bico, espero muito que vocês gostem, tá bom? E agora, eu vou medir aqui, ó, o nosso tapete. Aqui, ó, ele ficou aqui, ó, de altura com 43 centímetros. E bem aqui, ó, na parte de baixo, ele ficou com 74 centímetros de largura, tá bom? É, e o nosso tapete, né, além de ter ficado bonito, ele é uma peça bem econômica. Vou mostrar aqui, ó, pra vocês, né? É, eu peguei esses dois novelos. Tava fechadinho, deu para mim fazer aqui, né, as duas peças, que a outra, né, eu já tinha feito uma peça e vim fazer a outra com vocês. E esse daqui, esse que sobrou, ó, ainda dá para mim fazer um outro tapete. Esse aqui, ó, levou mais, né, o fio bege, aí a outra peça, eu posso iniciar essa parte que eu fiz bordô, eu vou fazer com o bege. E essa parte que levou mais, que eu fiz com bege, eu vou fazer com esse bordô. E dá para fazer aí três tapetes sossegado, tá bom? É, na descrição do meu vídeo eu vou colocar a quantidade de gramas que levou aqui para fazer os dois tapetes, para vocês terem aí uma base, tá bom, meus amores? Então é isso, fiquem todos com Deus, pessoal. É, se você fizer esse modelinho, me marca lá no meu Instagram, Dora Crochê, para que eu possa ver aí quais foram as cores que vocês fizeram aí esse modelinho. Vocês podem fazer aí em qualquer cor, que vai ficar bem bonito. Pode fazer de uma cor só, que vai ficar bem bonito também, tá bom? Então, é isso. Muito obrigado por vocês terem ficado comigo, assistindo aqui o nosso passo a passo. Um grande beijo e nos vemos no próximo vídeo. Oh, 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 oh